Concluindo essa série sobre o Raspberry Pi 0W, vamos falar um pouco sobre a aplicação de controle. O mais comum quando a gente fala em controle é usar um Arduino Uno, que basicamente é um microcontrolador, né, um Atmega 328. O fato de ser aí um microcontrolador dá para a gente aí um controle muito grande na parte de saída, né? O nosso software, tipicamente escrito em C, está rodando aí muito próximo do hardware, a gente consegue ter tempos precisos, consegue responder rápido, mas em compensação a parte de ligação à internet é muito precária. Os shields que a gente encontra por aí normalmente tem somente uma parte do stack TCP/IP e a gente acaba não conseguindo usar coisas mais sofisticadas ou ter um controle melhor na comunicação. Já o Raspberry, ele está rodando ali um Linux, então do lado da comunicação com a internet a gente tem aí um stack TCP/IP completo, bem testado, bibliotecas, tudo mais. Mas na parte de controle, o Raspberry acaba ficando um pouco mais difícil, porque como é um sistema multitarefa, a você conseguir ter tempos, você conseguir responder rápido, acaba ficando um pouco limitado. No meio dos dois, a gente tem o ESP 8266, que ele tem um stack TCP/IP razoavelmente completo e tem ainda uma certa capacidade boa de você controlar os pinos. O projeto que eu escolhi aí para demonstrar essa parte de controle é o meu dispensador de doces, um projeto que já vem passando por várias encarnações aí. Na anterior, que foi feita com ESP, o que é feito é, a gente tem aqui um servomotor que vai controlar a liberação aí do doce. A gente tem um display para apresentar mensagens e essa liberação é controlada por um e-mail recebido. Então, o controlador tem que estar ligado na internet, tem que ser capaz de perceber que chegou um e-mail, tem que conseguir analisar esse e-mail, ver o assunto do e-mail e, em função do assunto, decidir se vai liberar ou não o doce. No caso do ESP, o grande problema que eu tive é que os provedores de e-mail atualmente exigem você usar SSL ou TSL para colocar aí a segurança em cima da comunicação. No caso do ESP, isso não era possível, então a solução foi montar um servidorzinho de e-mail ali temporário que fornecesse acesso ao e-mail sem exigir proteção. No caso aqui do Raspberry, eu optei por desenvolver o software em Python. Na parte aí de e-mail, eu pensei que eu ia achar a biblioteca realmente já bem pronta, bem fácil. Eu achei até a biblioteca voltada para o Gmail, mas ela não funcionou legal com o provedor que eu estava usando. Então eu acabei usando e tenho a biblioteca de acesso ao IMAP, que vem já pré-instalada aí no Raspbian, faz parte aí das bibliotecas padrões do Python. Só que ela não tem uma abstração muito alta. Você ainda acaba tendo que ter uma série de tarefas aí, como por exemplo, fazer uma espécie de um parse aí do e-mail que você recebeu para achar lá o assunto e tudo mais. Mas tem a vantagem de que toda a parte de proteção e tudo mais, tudo funcionou muito tranquilo. A parte do display, esse é um display I2C que eu já tinha utilizado anteriormente. A única questão é que tem que ativar a parte do I2C no Raspbian. Isso atualmente está muito fácil, basta mexer na configuração do sistema. Eu já tinha as rotinas prontas para apresentar mensagens no display e sobrou a parte do servo, que foi realmente o mais complicado, né? O servo, o funcionamento dele é através de pulsos, a largura do pulso determina a posição que vai ficar o servo. Então ele requer aí que você tenha uma consiga ter um controle bem fino em cima da largura do pulso, e mais ainda é que quando você gere uma sequência de pulsos, que todos os pulsos tenham a mesma largura para não ficar oscilando a posição. A forma ideal de fazer isso é através de hardware, usando o hardware de PWM. O Raspberry ele tem dois pinos ali com capacidade de PWM, porém nos outros modelos, não no zero, esses canais aí são usados para gerar som. Então eu preferi não usar eles. A alternativa seguinte, que é usada pela biblioteca padrão de
acesso à entrada e saída digital pelo Python, ela é você fazer na raça, né? Você ficar pulsando os sinais, só que o resultado realmente não é bom. Como o sistema é multitarefa, você não consegue ter uma granularidade, conseguir ter aí um ajuste mínimo aí de tempo razoável, e fora isso, você tem variação de quando você tenta repetir o pulso várias vezes. Tem algumas bibliotecas que, para contornar isso, eles usam o recurso de DMA. A primeira biblioteca que eu testei, ela conseguia gerar com o pulso com a precisão boa, porém ele tinha um problema: quando você mudava a largura do pulso, ele acabava por alguns instantes, um pulso acabava saindo com um tamanho diferente do anterior ou do novo. Tá? E no final eu acabei usando, não biblioteca, mas uma aplicação, digamos assim, específica para controle de servo, que toma o cuidado de que, na hora que você muda a largura do pulso, os pulsos ou saem no tamanho antigo e ou saem no tamanho novo, que não tem um pulso aí no meio, um tamanho intermediário. Tá? Então, fazer agora a demonstração, eu vou enviar aí um e-mail. Deve demorar um pouquinho aí até ele perceber que o e-mail chegou. Tá? Na hora que eu chegar o e-mail, ele vai conferir aí o assunto. Vamos ver se vai estar tudo certo. Ele ainda não recebeu o e-mail. Ah, eu escolhi uma pergunta que eu já tinha respondido, então ele não vai liberar o doce. Vamos de novo. Vamos ver se dessa vez, olha lá, apareceu ali, ó, o meu e-mail, o aviso que acertou, e ele soltou o doce. Então é isso. Então, o Raspberry Pi Zero, ele pode ser usado em aplicações de controle. A parte de conexão dele com a internet é certamente o ponto mais forte. A parte de você conectar dispositivos aí via I2C, SPI, também dá para ser feita assim, de uma forma bem tranquila. A parte mais crítica é realmente a parte de entrada e saída aí digital, gerar pulsos, onde aí, como você está com um sistema operacional multitarefa, acaba sendo difícil você conseguir ter um controle bem preciso, acaba sendo difícil você responder rápido a sinais externos. É isso.